Galera, bom dia, boa tarde, boa noite, dependendo da hora que vocês forem ver o vídeo. Galera, esse vídeo aqui hoje é um vídeo também diferente. Graças a Deus, Deus está tomando esse caminho aí para minha vida profissional, né? Estou fazendo exames de admissão numa empresa, mas vamos fazer ali o toxicológico, por isso que eu estou até de boné também. E eu não estou com muito cabelo, galera. Situação. Obrigado, mãe. Situação do cabelo, ó, tem que ter 3 centímetros. Minha filha mediu esses dias aqui, tá dando 3 em cima, né? Já não tem muito cabelo, né? E nós vamos de mulher porque eu vim com o cabelo meio raspado, né? Pra não passar vergonha na rua, né, galera? Aí depois nós vamos fazer o exame, para eu passo aqui pra mostrar pra vocês como que ficou meu cabelo. Bora lá? Bora! Então, galera, já tô aqui no ponto de ônibus, esperando o ônibus lá para Alphaville, cidade de Barueri. Bora lá. Aí, galera, cheguei aqui na Faville, Alphaville. Aqui é uma região de residência, né? Esse murão aqui, ó, é o Residencial 2, né? E, né, mostrando um pouquinho aqui dos prédios. Aqui cresceu muito. Cresceu muito, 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 muito. Eu vi isso aqui. Eu sempre morei aqui na região, frequento aqui a região. Eu vi isso aqui quando era mato, não tinha nada. Nada, na dica de nada. E olha aqui, tá show. Vamos ver se depois que eu sair da clínica dá para me mostrar um pouquinho para vocês. Mais um pouquinho aqui, já estou aqui na Avenida Mamoré. Estamos aqui na Avenida Mamoré, chegando aqui no prédio. Prédio residencial aqui, ó. E tem outro que é comercial. Indo pra lá, vai pros outros residenciais, 3, 4, 5, 6, até 11, 12, os demais, né? E aqui nós chegamos na Avenida Mamoré, 911. Bora lá. Galera, terminei o exame. Eu não entendi nada, sinceramente. Outro laboratório que eu fiz, tinha que tirar do cabelo, porque tinha que ter 3 centímetros. Aqui deu pra fazer com os pelos da perna, né? Ah, eu achei melhor, né? Porque o cabelo já não tem muito, né? Eu tive que molhar o cabelo, porque fiz o exame da cabeça lá. Não precisou, não. Ele tá normal. Senão ia ficar um buracão aqui, galera. Mas graças a Deus. Não precisou cortar o cabelo, fazer o exame do cabelo. Mas é isso aí, gratidão. E eu queria falar pra vocês assim, o seguinte. Pra quem não sabe, praticamente todos os motoristas da área de transporte, eles pedem pra fazer o exame toxicológico. Por quê? Por quê? Por que tem que fazer? Pra saber se o cara usa droga, algum medicamento pesado, algum tipo de rebite, alguma coisa, entendeu? Então, eles têm certeza se a pessoa usa alguma coisa ou não. Porque pra saber quem é que tá admitindo, né? A pessoa, a empresa admitiu uma pessoa que não usa droga, né? Então, fica difícil, né, galera? Então, por isso tem que fazer esse exame. E tanto que é o mesmo exame que faz quando você vai renovar sua CNH. Então eu acabei de fazer, ainda bem que não precisou tirar o pelo da cabeça. E agora nós vamos aguardar o resultado, né, para admissão da empresa. E vai vir. Logo, logo nós vamos estar no trecho de volta aí. Vamos mostrar para vocês aí os vídeos. E vamos que vamos, galera. Gratidão aí pelo vídeo de hoje. Esperar a chuva passar e ir para casa. Aí você sabe o que? Esquece estourado. Bora.